salgados aí, você tá pedindo pra pegar uma infecção, né? Mas, mentira, gente, pelo amor, imagina o cara do Wesley Salgadão fica bolado. Mentira, pode comer lá. Eu não sei se você pode ou não pode. Faça o que você quiser na sua vida. Eu comeria. Eu sei que você comeria, mas você come terra.